mansão mal assombrada do John Vlogs, aquela. Tem uma porta ali, você tem coragem de abrir? Molhadinho, né, menina? Oi, gente! Cadê Mariane? Bom, gente, estamos aqui hoje na mansão Brickman e os meninos estão todos aqui brincando, ó, nos brinquedos. Infelizmente, a gente não pode entrar nos brinquedos já. É, a gente esqueceu de trazer biquíni. Mas enfim, a gente tá aqui, ó, tentando acertar. Vai, Mariane, vai, Mariane, vai, Mariane! Nossa, Mariane, o que foi isso? Podemos ver que o Mariane não tem esse dom de futebol. Não, eu acertei duas vezes já, ninguém acertou, não. Só eu. Eita, ruim, hein? O John tá ali fazendo as farras dele junto com o povo. Gente, tá cheio de boias aqui, olha. Olha, olha. Muito legal. Tem várias. Tem uma de unicórnio que é enorme, acho que eles levaram pra lá. Olha isso, gente. Imagina que delícia, eu queria muito estar pulando naquilo, mas infelizmente não posso. Que sonho morar aqui, né, gente? Ah. Vamos gravar um pouco lá dentro pra vocês verem. Aqui na parte de baixo é mais coisa de gravação, pelo que eu tô vendo. Tem muito tripé, muita coisa de gravação por aí. E queria ter tudo na minha casa. Ai, a roleta, ele tem a roleta. Gente, olha isso, que lindo. A fé. Dá pra fazer várias coisas com ela, tanto desafios que precisa de numeração ou, enfim, escrever alguma coisa. Aqui é o quê? Eu não sei o que é aqui. Sei lá, parece tipo uma... uma salinha, sei lá. Olha, isso aqui é um gol. Deve ser um gol. Gente, eu acho que eles se divertem bastante aqui, hein? O que olha aí? Olha. Gente, a Natalia bate, tu bate na cabeça dela. Chocada. Aqui tem a escada, que provavelmente lá em cima tem os quartos. Gente, olha esse gato. Olha de longe. Vocês acham que é de verdade ou de mentira? Porque eu cheguei e falei, gente, tem um gato, mas na verdade é um gato de mentira, olha, ele não é de verdade. Mas eu jurava que ele era de verdade, ele é muito fofinho, muito macinho. Olha, gente, aqui é a cozinha. E aqui é sempre um pouco bagunçado, porque, né, são muitas pessoas. 5 meninos. Natânia, eu achei só boia. Vai descartar, garota. Bicha, que tá cheio de coisa da Natânia, hein? Olha, igual você, sua gêmea. Nossa, Marina, eu te arrebentar, garota. Olha isso, gente. Eles estão com um galo ali em cima, uma boia. E eles vão descer isso aqui. Começou a chover um pouco agora, mas a gente agora já parou um pouco, já amenizou. A chuva aqui é assim, né? Começa, para. É, chuva aqui é assim, começa, para. Aqui os meninos estão gravando, né? A gente já mostrou, mas muito legal os brinquedos. Tô triste que eu não trouxe biquíni, ninguém trouxe biquíni, triste que eu não vou descer. Mas não, tudo bem, vida que segue. É muito grande. A gente tá invadindo, falando, vamos invadir a sua casa. A gente vai dar uma olhadinha na casa, gravar pro vlog, a gente já anda tudo. Muito legal, gente, aqui é muito grande. Eles estão todos na piscina. Eles estão na piscina agora. E tá chovendo bastante, olha, eles estão todos ali. E a gente tá... Vem cada um, oi. Olá, meninas. Olá. Molhadíssimo, né, meninas? Um pouquinho. Invadiu sua casa. Que pena. Vocês querem colar lá fora? Você mostrou lá fora já? Ai, mostrei. Mostrou, bagulho foi todo. Tem que se molhar. Ai, a gente... Só a gente divertindo. Então a gente quer ser o biquíni. Vacilo, vacilo. Vacilo. Eles são todos lá. Mas elas são comprometidas à escola, vão estudar já. Sim, já. A gente vai estudar daqui a pouco, então, né? Compromissada. Vamos subir, dar uma vasculhada nessa casa. Ai, meu Deus. Isso aqui é enorme. Tô curiosa. Curiosa. Quantos quartos será que tem aqui, hein, gente? Olha, tem um quarto que eu já vi. Não sei quem é, mas tem um quarto. Ó. Bonito o quarto, gente. Eu queria uma cama assim, uma baixinha. Então, mais bonito. Que será que esse quarto? Não sei, mas se eu tiver um filho, vai ser tipo isso aqui mesmo. Vamos descobrir de quem é que esse quarto. Tem um picador rosa. Vamos descobrir de quem é que esse quarto. Olha isso, que isso? Olha isso, Nath. Achei uma foto. É o quarto do John. Ah, é o quarto do John. Olha a fotinha da família dele. A fotinha da family.
Ai, gente, oportunidade que vocês não têm. Aquelas, né? Eu estou na cama da John Vlogs. Aqui é o closet, eu acho. O armário, ali tem os tênis. Legal, ele tem três. Que legal. Isso aqui, eu não sei o que é isso, mas tem várias fotinhas dele. Olha. Que legal. Tem vários bonés ali. Olha, aqui tem a placa. Essa daqui é a placa de... De quantos? É de 1 milhão? 100, né, Mariana? Não, essa daqui. 100. Não, essa qual? Daqui. Não sei. Que eu acho que mudou a placa de 1 milhão agora. Ai. Gente, que lindo esse quarto. Sério, amei. A caminhonete. Aqui tem uma varanda no quarto dele ainda. Isso aqui é sinuca, né? É. Sim. Gente, não é verde. Adorei, achei bem rico. Chique. Bem chique. Aqui. Gente, essa mansão é maravilhosa. Aqui olha, deve ser outro quarto. Gente. Olha, não sei bem o que é isso. A aguinha, né, pra hidratar, bebê. Olha, aqui tem uma porta. A gente abriu essa porta aqui, que é perto da sinuca, e tem umas baguncinhas aqui dentro. Igual de só lá. Que tá muito escuro, não dá pra ver direito. Eu acho que os outros quartos são todos lá embaixo, será? Sim, acho que os quartos são lá embaixo, estão de onde? Aqui tem o quarto aqui em cima. Mas olha, daqui de cima. Gente, muito legal. É, aqui é uma coisa da bagunça. Gente, tem mais porta pra lá. Vem cá. Vem cá, Mari. Ai, eu amava isso. Olha que legal. Gente, não tem luz aqui, não? Não sei, eu sei que a gente tá desbravando a casa. De quem será que é esse quarto? Não acende. Não acende. Vamos ligar mais lanterna. Ai, tô com medo. Pra que medo? Olha isso. Você filmou isso? Filmei. Mas foi eu que mexi nela. Minha porta tá sozinha. Ai, meu Deus. Tem alguma que medo. Mansão mal assombrada do John Vlogs, aquelas, né? Ah, isso aqui não é nada. Tem uma porta pois ali. Você tem coragem de abrir? Tenho. Aí a Sofia abriu a porta. É um quarto. É um quarto. Que legal. Eu tô chocada com isso. Tem uma árvore de Natal. Ah, gente, eu tô perdida já na casa. E tem outro. É um closet. É um closet. Gente, isso aqui é um... Só que não tá ocupado, olha. Sofia, já tá deitada. Que top. Olha, isso aqui é um balde de pipoca? Ou é a cabeça do... Gente, de quem será? A gente tá invadindo a casa das pessoas. Olha, tem coisa de dinossauro. Coloca aí. Aqui é o banheiro, né? O banheiro. Deixa eu ver onde tem luz. Banheiro. Tem outra porta aqui. E tem outra porta aqui. Que isso aqui eu não sei o que, tá, que é, não. Tá, não sabemos o que é. Deve ser alguma coisa da casa. É. Enfim. Enfim, eu já nem sei onde eu tô mais nessa casa. Acho que nem sei daqui. Gente, sério, aqui é enorme. Dá pra se perder muito fácil. Tem muita porta. Vamos desbravar outras portas. Vamos desbravar outras portas. Gente, olha o tamanho. A gente entrou nesse closet. Ai, olha isso. Olha o tamanho desse tênis. Jesus. Não, eu vou pôr do lado do meu tênis. Eu calço 38. Pra vocês gente, verem. Gente, oh my god, olha o tamanho do pé. Gente, esse tênis é enorme. Vamos desbravar outra porta agora. Adorei essa caminha aqui. Aqui. A gente abriu? Abrimos. Abriu. Tem computador. Tem outras portas. Ah, e aqui é o quarto do John. Vamos lá pra baixo agora, desbravar lá embaixo. Aí é o banheiro do quarto do John. Olha, vamos desbravar aqui, ó. Aqui é um quarto, sei lá, solitário. E aqui, olha, tem... Comida. Comida. Frappuccino. Ah, é frappuccino do Starbucks. Bom, de... uma lanterna. Não sei o que é isso. E aqui é o banheiro, que eu fiz um xixizinho já. Olha. E aqui volta pra sala. Aqui volta pra sala. Essa casa é demais. Ó. Vamos descobrir o que mais tem nesta casona imensa. Aqui eu acho que é bagunça. É, tem uma TV, uma piscina. Tem uma piscina? Tipo, inflável, sabe? Dentro da caixa. É. Aqui é essa bagunça. Vamos ver o que, que tem pra cá. Tem alguém ali, eu acho. Que é isso? Tem um quarto ali. Mas... Quem é? É o Cris. Pode entrar? Pode. Ah, vem cá.
Os editores são do Brasil. Ah, olha, legal. Gente, esse é o Chris Brown. A gente tá aqui invadindo a casa. E aí, esse é o quarto do Portuga. É tudo de Star Wars. Olha que legal, tudo de Star Wars. Que legal. Olha, pra quem gosta, pirem um pouco. Tudo bom? Estamos secando. Posição de pé no chão. Não, pra secar. Acho que a gente já gravou a casa inteira quase. É. Quase toda, eu acho. Praticamente. Se não foi, se acho não que foi. Deve ter coisa faltando. Aqui é muito grande, tem muita porta, sim, tem muita coisa. Enfim, então, é bem difícil achar tudo. Olha, eles estão dando mortal na piscina. Vai, grava aí. Bom, já fomos embora da casa do John. Estamos indo agora almoçar. Depois tem aula, então a nossa rotina continua. E... eu espero que vocês tenham gostado. Sim, quem apanhou um vídeo de maquiagem com a gente John. Maquiando o John, hein? O que vocês acham? É isso, gente. É isso, gente. Um beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.